Elixir, the secret of the eternal path, a prize sought by the sovereigns of old. Among them was the first emperor of the Qin, who lusted for immortality. The result of his quest to obtain the forbidden medicine was a catastrophe. The elixir's power proved overwhelming. And in the years following the dynasty's demise, it continued to exert a shadowy influence on conflict and political machinations. Many moons pass, and the Han Empire faces its final days. In these dark times, Elixir once again threatens to become the catalyst that awakens the dragons lying dormant across our land. Nossa Senhora do Céu. Bear witness to the power of your younger brother. Que diabo é isso? The world shall soon bask in the majesty of the Yellow Heaven. Bring prosperity for all. Nossa Senhora, isso aí já era, coitado. Militia soldiers. Toma! A gente vai salvar aqui a vila? O que é isso aqui? Ih, já era. A gente já era. Oi pessoal, estou aqui de volta com mais um teste para vocês na placa de vídeo RX 6600 de 8 GB de memória de vídeo DDR6 em conjunto com o processador Ryzen 7 1700 de 8 núcleos 16 threads em overclock a 3.7 GHz e 32 GB de memória RAM DDR4 em estoque a 3200 MHz CL16, pessoal. For saving me. I'm glad you've recovered from your injuries. Como é que esse cara ressuscitou a gente aqui? I found you, bearer of the eternal elixir field. Bom, vamos montar nosso personagem aqui, né? Esse game tem um nome bem difícil, pessoal. Vamos colocar só o Wong aqui. Na descrição vai estar o nome direitinho aí. Vou montar o caboclinho aqui pra nós. Ah, desgrama, vou tá com a manete, deixa eu tirar a manete. Essa manete tá mexendo o saco já. Ah, não, tem que ser com a manete, que beleza, né? Tipo 1, tipo 2, ué, e aí? Ah, finalmente carregou essa bosta. Aí. Bom, tipo 1 é homem, tipo 2 é mulher, beleza. Aparência do modelo, só tem aparência 1? Ué? Ah, tem outros aqui, ó. Vou colocar esse cara aqui, esse negão aqui, ó. Esse cara aqui é o mesmo modelo do... Do jogo que eu joguei, esqueci o nome. Beleza, masculino, tá certo. Isso aí, cor da pele. É, tá bom. Tipo de quê? Tipo de pele do rosto? Eu, hein? É, fica pra isso mesmo aí. Tipo de pele do corpo. Eu, hein? Tá bom então, né? Salvar e carregar. Salvar no 1 aqui, beleza. Vamos ver como é que esse game vai sair no preset, né, pessoal? Aplicar aparência. Mudar o nome.
Colocar a Dave aqui. Vambora. E aí? Finalizar. Aí. Aleluia. Já já eu mostro as configurações gráficas que eu pré-defini aqui no game pra vocês, pessoal. Vai lá, velho nojento. As long as we have you, victory is still possible. Consider that a talisman of protection. It may just save your life one day. Tá bom. I cannot allow this travesty to continue. Let us depart. Agora sim a gente tá dentro do game, pessoal. Vamos ver aqui o desempenho. Remédio feito de ki refinado. Tá bom. Ó, o jogo tá meio instável aqui, mas vamos que vamos, pessoal. O que que o cara mandou usar aqui? Acho que é o que, né? Não é que não. Ah, tem tipo uma defesa aqui. Tá rodando até que bem, pessoal. Deixa eu mostrar as configurações gráficas que eu pré-defini aqui no game pra vocês, pessoal. Cadê? Aqui, ó, opções, configuração de jogo, gráfico. O negócio é... Aqui, exibição, tela cheia. Modo. Priorizar FPS. Pera aí, calma aí, jogo. Tá voltando rápido demais. O brilho da tela tá beleza. Não, mas tá voltando rápido, mas tem que voltar com o segundo botão do mouse. As configurações tá personalizada, que eu mexi em tudo. É, o máximo de FPS que oferece aqui é 60, pessoal. Tem de 60 ou 30 que você pode escolher. Tá no modo tela cheia. Resolução da tela que achei. Vai! Tem jeito de mudar a resolução da tela, não? Editar é X. Não é esse X aqui não, é o X de lá. Beleza, né? Bom, a resolução é 2560 por 1440, né? Que é o 2.5K. Sincronização vertical está desligada para a gente ver o máximo de FPS que a gente consegue no game. A renderização é 100%, então quer dizer que é o 2.5K real. Textura está no padrão. Qualidade das sombras no padrão, distância de renderização das sombras no padrão, a oclusão do ambiente está no ativado em alta qualidade. Os reflexos do espaço de tela e luminosidade está ativado. Espalhamento de subsuperfície está ativado. O nível de detalhe dos modelos está no alto. Resolução da névoa volumétrica no padrão. Qualidade das nuvens volumétricas, qualidade padrão. E desfoca o movimento tá ativado, deixa eu desativar ele aqui, não gosto dessa bosta. Aberração cromática tá ativada, granulação ativada, profundidade de campo ativado e iluminação de lente ativada, pessoal. Como vocês podem ver, tudo aqui no padrãozão, com algumas coisas no alto, né? O game tem pra oferecer pra gente aí, tá usando quase toda a nossa memória de vídeo, pessoal, disponível. Vamos ver se agora que eu desliguei o desfoque de movimento, vai dar uma melhorada ali no... Naquele travamentozinho meio louco que tava dando. Ó, o chão tá nervoso aqui, filho. O bicho tá atacado. Ó, o bicho tá atacado, filho. Respeita. Tá bom, onde que a gente tem que ir agora? Opa, vamos lá. A
A cidade já tá um terror, já não tem nada que bota. Que diabo é aquele voando dos corpos? Beleza. Não tô vendo ninguém aqui pra atacar. Isso aqui, ó. Beleza. O jogo claramente foi feito pra videogame, pessoal, porque... os botões, tudo mais aqui, tá tudo configurado pra videogame. Não tá configurado pra PC, não, hein? Mas tá rodando bem aqui, até que bem. Nessas configurações que eu pus em 2.5K, né? Opa, tem um caboclinho aqui, ó. E aí, Zé? Foi pra vala, otário. Fala, Deus. Achei que era outro. Nossa senhora. O filho da mãe regaçou meu sanguinho. Ai, tá pra dar diabo. Ah, é com o segundo botão aqui que você defende. Mas e aí, eu tenho que tomar um remedinho aqui, ok, do X. Qual que é o botão que falou que toma o remédio aqui? Ai meu Deus do céu. Consegui sair do jogo, não sei como, apertando CTRL. Pelo amor de Deus, hein? Ah, isso aqui, ó. É o quê? Enchi o sanguinho aqui, beleza. Vamos lá, vamos continuar aqui. Trava não, alguém. Trava não. Tem um negócio que eu fiz, é esse aqui. Não é esse aqui não. Tinha feito aqui. Esse aqui, eu acho que é tipo um counter. É o F. Deixa eu tentar fazer esse counter aqui. É, tá mostrando ali como é que faz com a manete. Eu não tô com manete. Ah, esse aqui mesmo. Aê! Vem. Toma. Dá pra pegar o jeito ainda aqui no game, pessoal. Fogo pra tu quanto é lado. Vamos lá. Vai pra lá. Tá com o bastão mágico aí, Goku. Tá bom. Ué, cadê a plataforma que eu fiz? Esse cara andando aí atrás da gente. Dá cada susto escutar ele. Opa, tem alguma coisa aqui. Parecia que tinha alguma coisa aqui nesse cantinho. Ele tá morto já. Tem que pegar a manha de dar o counter na hora certinha pra gente fazer aquela dançada ali. Abre a porta aí, ó. E agora, vamos pra onde? Credo. Aqui não entra? Ué, vamos pra onde então? Mandando pra aquele lado ali, né? Vamos lá. Tem caminho aqui não, hein? Aqui, ó. Ué, mas aqui é o começo, hein? Porra é essa? Tem lógica não, hein?
Ah, tem um negócio aqui de subir aqui. Aí. Beleza. Então, maldito. Ai! Da mãe quase matou eu. Quase que eu fui pra vala, filho. Que isso? Pelo amor de Deus. Se você não tiver virado certinho, o counter não funciona não, filho. Que nem igual aquele joguinho Lero Lero não. Nossa senhora. Ah, esse aí tem um ataque especial, né? Vamos ver qual que é o seu ataque especial. Nossa senhora. Nossa senhora, não dá counter nesse trem não? Como é que eu vou fazer então? Aí já matou eu. O bicho tá encapetado. Derrota esmagadora. Parece que eu vou ter que pôr a manete aqui. O jogo é feito pra jogar só com a manete. Que desgrama é essa, gente? Vou trazer a manete pra cá, vamos ver. Se esse trem vai funcionar melhor, né? Tá funcionando não, manete. Ressuscita. Ih, manete, quer funcionar não. Só quando reiniciar o game. Não vou reiniciar ele agora não. Essa câmera. Acho que a câmera é meio dura, estranho. Tem que... Deixa eu ver se tem jeito de aumentar a sensibilidade aqui. Jogo. Não, não é jogo, não. É nas... Como é que chama? Controles. Gráfico, áudio, controle aqui. Tipo de controle. Tipo B. Mouse. Aí. Que é mouse, fi. Aí. Aí, belezinha, agora tá levinho. Trocando pro mouse ficou bem melhor, pessoal. Bem mais fácil de se movimentar aqui. Nossa, voltei lá na cara do caramba. Toma, Jack Chan. Não, também tá meio lanhado ali dentro do fogo, ué. Você leva a pessoa lá, a pessoa morre, mas você também se lasca também, filho. Foi para a vala todo mundo já, filho. É, agora que eu coloquei teclado aqui, né? Era pro jogo ter... É, reconhecido isso automaticamente, né? Mas ficou bom agora, pessoal. Toma, bichão. Que nossa. Isso aqui é o quê? Bandana. Que não sei o que é amarelo aqui. Beleza. Vai pra lá, Goku. Goku querendo me acertar com bastão. Safado. Já bicudei aquele trem ali, né? Já vai enfrentar os caboclinhos aqui. Que não, neném. Que bicho é brabo. Aquele ali virou churrasquinho. Aquilo é perigoso, nível 5. Agora que eu tô vendo os nívelzinhos na cabeça desse. Nossa, tem mais um negócio de chi. Ah,
Nossa senhora. Toma, bichão. Consegui. Peasants who suffer from political corruption and natural disasters. Yet they have deteriorated into mere bandits that prey on others who are also weak. Whatever could have changed them to this extent, I wonder. É. Saber, né? Se não é o imperador safado lá, não, que tá querendo a imortalidade. Tá ferro, velho. Descansar, vamos dar uma descansada aqui. Subir de nível, preparação da batalha. Parece que a gente tem umas coisinhas aqui, ó. Virtude da madeira, virtude do fogo, virtude da terra, virtude do metal. Virtude do metal que é o quê? Investir aqui. Ah, dá pra gente aumentar as coisas aqui. Aumentar o fogo e o metal. Beleza. Confirmar aí, ó. Fogo e metal aumentado. Então vambora. Já deu a descansada já que tinha que dar. Deixa eu pegar essa estrega aqui. Pegar esse bilhete do bandido de turbantes amarelo. Beleza. Vira churrasco aí, otário. Gelo à prova de fogo? Que porra é essa? Olha. Bandeirinha boa pra salvar, né? Beleza, aqui já quebrei. Vamos lá em cima ali, veja qual é que é. Calçadas, bandidos, turbante amarelo. Esse cara fica falando toda hora aqui, ó. Não tem como ficar lendo o que você tá falando toda hora aí não, meu filho. Fala português que eu entendo. Nossa senhora, que diabo é aquilo ali? Nossa senhora, o tigre demoniado. Chegar por trás dele e dar umas lenhadas, né? Só tem ele aqui sozinho, né? Pera aí. Nossa senhora. Não! Já era, meu filho. Tigre é nervoso. O bicho tá no nível 5, eu tô no nível 3 ainda. Aí fica difícil, né, gente? Fica difícil. Voltei lá na cara do caramba, né? Ah, eu acho que quando eu pus aquela bandeirinha lá, dá pra me salvar. Vai pra lá, bichão. Ih, que tava a bandeirinha que eu tinha posto. Vou salvar nela aqui. Ou não tem jeito? Nossa, naquela principal lá mesmo que dá pra salvar. Então, pelo menos as coisas que eu peguei já fica pegado já, né? O que é isso? Tem alguma coisa aqui? A bandeira, né? Isso aqui é o defesa e aquele negócio é o... Como é que eu vou ganhar esse diabo desse bicho? Ó, o bicho agora é nível 16, que beleza aí! O bicho piorou, ficou mais forte ainda. Do inferno, hein? Nossa senhora, matou. Deixar o chefão. Nossa senhora. Deixa eles brincando lá, fez sair de nada não. Nossa senhora. Deixa o Jatobá lutando com ele lá. Nossa senhora, o bichão tá vindo pro meu lado, meu Deus. Não fiz nada com você não, moço. Luta aí, luta com ele aí, ó. Ó, o tigre da Tecarate! Diabo de tigre é esse? Diabo de tigre veio atrás de mim. Não tem nada a ver com isso não, meu filho. Ué. Tem nada a ver com essa luta não, tigrão.
Eu gosto do bom do Tigrão, escutava as músicas de boa. É pro meu lado não, Satanás. Nossa senhora. Corre, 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 corre. Não! Diabo de tigre do inferno, vou. Olha! Nossa, Satanás aqui. Nossa senhora! Morri! Com uma lampada só! Ah não, pelo amor de Deus, um. Bicho do inferno, devia ter deixado eles lutando lá. Vou envolver, viu? Quem mete a colher se lasca, filho. Agora a desgrama vai estar nível 17. Devia ter deixado o Jatobazinho lutando com ele lá, de boa. Fui envolver e me lasquei. Ela tá nível 16 agora, beleza. Cadê o cara? Ele aqui. Vamos lá, vamos lá. Dá uma moralzinha, dá uma moralzinha. Não, já morri. Cruz credo. O bicho ficou nível 17 como, meu Deus do céu? Nossa senhora. Vou tentar aqui mais 1 milhão de vezes, pessoal. Se eu morrer, né? Se eu conseguir alguma das vezes aqui, eu corto aí pra vocês, alguma coisa do tipo. Tentar lutar com ele lá perto do fogo. Que eu taquei no fogo lá. Depois. É o diabo pulou pra cima? Meu Deus do céu! Queima, morre aí, maldito! Toma! Peguei um jeito pra matar você, demônio! Toma, raio nas costas. É raio e fogo, demônio. Toma. Uma explosão na cara. Tomou. Filho da mãe. Gancho do cinto. Matar um demônio desse pra ganhar gancho do cinto. Bom, pessoal, demorou só 1 milhão de anos, mas consegui chegar
Consegui matar esse demônio. Pelo amor de Deus, mano. Foi difícil demais, viu? Encurralando ele ali no sobe e desce ali. Ele foi pra vala. Maldito inferno, viu? Vai. Se eu tivesse vindo pra cá, talvez eu poderia ter passado sem matar ele, né? Demole. Será? Alguma coisa de valor? Deixa eu ver aqui. Ué, quem que é esse cara aqui? Aqui, ó. Opa, beleza. Eu ia sair aqui e dar de cara com o tigre do inferno, né? Bom, pessoal, eu acho que depois de 1 milhão de anos tentando aqui, já deu um bom tempo aí pra vocês de teste, né? Como vocês puderam ver, a 6600 tá dando tranquilo aí em 2.5K, né? É claro que o game tá pesado, eu não sei se... porque eu tô rodando ele num HD, ele fica esses travamentos algumas vezes, né, deu uns travamentos estranhos aqui, mas na maioria do gameplay rodou muito bem, pessoal, na minha opinião. Muito bem mesmo. Nossa senhora. Então, maldito. É, como eu ia falando, né? Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like para ajudar o canal a crescer cada vez mais e ser julgado pelo YouTube. Se não são inscritos ainda, se inscrevam. E se já são inscritos, continuem seguindo o canal, pois sempre vão surgir vídeos novos de testes, unbox, gameplays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueçam de marcar o sininho, né? Pois sempre quando lançamos de novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube falando logicamente que lançamos de novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço a moral que vocês têm me dado, muito obrigado de verdade. Bom, é isso, pessoal. Até mais. Tchau.